É isso aí, galera. Estamos aqui em mais um episódio da Ruído Urbano TV. Estamos aqui hoje com. Zândio, guitarra, Saulo, baixo. É isso aí, a banda Arandu Araquá. Então, Arandu Araquá, qual é o significado do nome da banda? Tradução livre, que vem do tupi antigo, quer dizer saber dos ciclos do cosmos, né? Ou saber dos ciclos do céu também. Você trocou, é saber do ciclo de céu ou saber do cosmos? Tá, né? Os integrantes já se conheciam? Não, assim, só o Saulo e o Adriano que se conheciam de tocar em outras bandas. Na verdade, assim que o Adriano entrou na banda, ele já convidou o Saulo, a gente estava sem baixista. Ó, falou, tem um baixista aí que é foda pra caralho, o cara tem uma caranga também. A parte Importante, não né? importa o baixo, sim a caranga. Tinha um carrinho lá e tal. Aí, pô, legal, o cara além de tocar bem, também ele pode ser útil pra levar a gente pro show. E como é que foi a ideia aí de montar a banda? Como é que foi a inspiração de vocês montarem o Arandu Araquá? Olha, a Arandu, cara, assim, a ideia inicial, o conceito do projeto é uma coisa um pouco pessoal minha, porque eu fui criado em Tocantins, perto da aldeia indígena Xerente. Aldeia não, são várias aldeias, é uma terra indígena. Então, fui criado ouvindo música indígena regional e posteriormente rock. Então, tinha essa ideia, assim, de fazer uma banda que eu pudesse me expressar mais como compositor. E aí em Brasília acabei tendo assim, mais a ideia de fazer as letras de direcionada, com uma língua indígena mesmo. Aí o processo de encontrar a galera certa demorou. Durou de 2008 até o início de 2011. Oh, demorou um tempo, hein? Que foi quando a gente reuniu toda a galera aqui. A galera que se manteve firme, né? O Adriano, o Saulo e a Mayra, né? Então a ideia sempre foi essa. Aí, obviamente, os meninos trouxeram mais toda a bagagem, personalidade musical, influência deles. E aí a gente tinha uma meta, né? Que era basicamente isso. Ó, a gente mistura rock and roll, mas a parte mais metal, para dar o contraponto, porque a música indígena regional é um lance mais quebrado de melodias, e o metal já tem esse lance mais na cara, mais agressivo. Era justamente essa ideia, né? Então a gente tinha essa ideia já bem. Eu já tinha bem o direcionamento musical, e a gente pegou as influências de todo mundo e a gente foi trabalhando e crescendo junto. E a ideia de cantar em Tupi-Guarani, assim, surgiu já de cara na hora que você foi formar a Não, banda não, ou. não, não. A minha ideia inicial era que fosse em Xerente, por uma questão pessoal, que é de onde eu vim, uma questão bem romântica. Só que daí a gente estava pesquisando e vi que o Tupi é uma língua que tem uma conexão muito forte com a história do Brasil, a colonização. Então, o primeiro momento, seria legal começar com uma coisa que as pessoas já tinham uma referência. O brasileiro tem essa identificação com o Tupi. É, Então, verdade. seria legal começar com isso, mas a ideia sempre foi abrir o leque para várias línguas indígenas brasileiras. Tanto que no segundo CD agora a gente já está também com Xerente e Xavante, Ah, né? é? Já colocou outras? Sim, Pô, então muito assim, bom. velho, isso que acontecer, a gente conseguir parceria com colegas indígenas, assim, e tal, tudo na base da amizade para divulgar a cultura indígena, é isso que a gente quer. A parte de temática mesmo, que a gente quer chamar a atenção é para a cultura indígena. E aí a sonoridade é uma coisa bem brasileira. Então, o que tiver de expressão cultural brasileira na parte musical, a gente pode agregar a banda. Isso é bem aberto. É bem aberto, bem amplo, né? Muito bom. E a ideia de vocês de colocar uma mulher na banda, foi a ideia de colocar uma mulher na banda Não, ou ela não. surgiu? Nossa, surgiu. Cara, quando eu tava procurando gente, ninguém se interessava na época, assim. Eu também não era. Eu tinha uma banda, assim, mas nunca fui músico muito atuante na cena. Tem mais o lance do cara que compõe, tenta montar banda, aqueles projetos que não andam direito. Então, assim, na Arandu, as pessoas que apareceram, as pessoas que tinham interesse. E a Naja, inclusive, a conheci em
em outubro de 2010. Então, tipo assim, a gente não chegou igual. Você vê o clipe da Arandu, uma coisa que é uma produção legal, a gente não começou assim. A Nádia era uma cantora de death metal, ela fazia um. Ah, é? Ela berrão, já cantava então ela metal? Ela cantava metal. Ela fazia o berrão do capiroto. Eu falei, não, mas tem uma parte limpa, mas eu não canto limpo. Não, faz aí. Aí eu vi o timbre dela bacana pra caralho, tem uma voz suave. Uhum. Aí eu, vamos fazer a banda, vamos ir. Então a gente foi todo mundo crescendo, a gente foi investindo. Tanto que se você olhar os vídeos, os dois vídeos clipes do primeiro CD e esse agora, os dois vídeos clipes do primeiro CD e esse do segundo CD, você vai ver que tem uma evolução musical. Teve uma evolução muito na, boa. Na parte de melodia, o canto limpo, eu já tô fazendo mais os cânticos indígenas, então a banda tá crescendo junto mesmo. Assim. Crescendo com a experiência de cada um também, né? É, e quem entrou, trouxe sua bagagem musical, mas o principal era o interesse. O Adriano, o Saulo, a Nájila e eu também já tinha, só tava pilhado pra fazer o som. Então o que a gente queria, ó, galera, a gente tem isso, eu tenho essa ideia, já tinha umas músicas assim, a gente vai trabalhar nisso. E a banda tem foco sempre, ó, vamos, quando dá merda a gente senta e ó, vamos resolver entre nós quatro e vamos evoluir sempre, essa ideia, né, da banda. Como é que é o método de composição de vocês? Como é que vocês trabalham pra compor as músicas? Olha, assim, vou tentar resumir isso. As ideias começam comigo, e geralmente começa com essas ideias que é a minha maior influência, de melodia, de música indígena e regional. E aí depois que vem, quando eu já tenho a ideia de letra e várias melodias, que a gente tenta montar o instrumental, que é todo o quebra-cabeça mais complexo. E aí a gente leva isso para ensaio, todo mundo entra no processo, e aí meio que quando a gente tem uma coisa já bem em andamento, a gente termina, a gente leva pro Caio, quando a gente vai fazer, grava CD, o Caio ajuda muito, faz o trabalho de produtor dele com detalhes de arranjo. Uhum. Mas é uma coisa mais, uma coisa que começa por mim, mas com melodia, letra e estrutura de música, depois eu junto todo mundo, arranjo e vai desenvolvendo mais. Aí obviamente que com o entrosamento da banda já a galera já tá começando a trazer ideia também, essa coisa já começa a evoluir mais. Já mudou, né? A forma de compor, né? Já tá começando, né? a mudar mais, né? Uhum. Já tá começando a mudar mais isso, assim. Eu vi vocês a primeira vez em 2012, num show, num festival que nós fizemos lá em Lusiânia. E assim, de lá pra cá eu vi outros shows de vocês. E vocês mudaram assim, começaram a colocar umas pinturas no corpo. O guitarrista tava todo pintado assim. Tem algum significado essas pinturas assim? Tem, na verdade o primeiro show que a gente fez, a gente já foi pintado. Só que é em pambizinho pequenininho, super underground, né? Uhum. Calor do caralho. E também a gente percebeu que aquilo parece que afastava um pouco as pessoas. A gente é medo, humilde, será? Tranquilo, né? Acho que a gente tava muito exótico para aquele barzinho. Ah, vamos tocar o som e vamos dar um tempo com pintura. Quando rolar mais produção, a gente vai. Então assim, mas a ideia sempre foi usar pintura. A pintura tem significado, né? Porque cada aldeia, cada etnia, cada clã tem a pintura. As pinturas deles tem umas que representam animal, tem uma que representa tronco de árvore. Isso vai depender da cosmologia de cada etnia. Então na Arandu, as pinturas que a gente usa é influenciada, né? Pela tribo, na realidade. E por várias tribos, na verdade. O único que usa uma pintura fiel sou eu, que uso a pintura do Xerente, né? Ah, tá. Que é da tua área lá mesmo. Influenciados, né? Isso. Eu, por exemplo, eu uso uma pintura que é influenciada pela aldeia do Xingu, né? Que eu uso a planta do açaí, que no caso representa aquela coisa da força, né? Então é mais ou menos por aí que a gente trabalha. E também com a evolução de produção da banda também em si. Cada um vai pesquisando na sua área, vai colocando o seu ponto, né, de vista também. Uma das formas é essa expressão da arte corpórea, né, que a gente usa. E como é que vocês fazem para pesquisar sobre isso? Essas pesquisas para poder fazer as pinturas, as músicas, como é que vocês trabalham isso? Ah,
isso é meio individual, tipo, pra mim é uma coisa mais tranquila, de vivência e tal. Pra mim é uma coisa mais tranquila. Os meninos, eles usam mais a internet. Então, mas é que os meninos são de Brasília, tipo, nasceram aqui, uhum, né? Então, mas a principal ferramenta é a internet ainda, né? Sobre o novo trabalho de vocês aí, tem alguma coisa para contar pra gente aí de novidades? É, esse trabalho novo vai sair esse ano, né? A gente buscou o amadurecimento da banda, né? Então, questão musical tá bem mais profunda, né? Cada qual fazendo suas linhas nos seus instrumentos tá bem mais profundo também. Que é um pouco que é o amadurecimento natural das coisas, né? Os cânticos também estão bem mais elaborados, as linhas musicais também. A gente procurou mergulhar mais nessa parte de regionalismo, que está bem bacana, está bem latente, assim. O processo de produção também foi bem melhor, foi bem mais evoluído. E vai mostrar mesmo que o primeiro CD veio para mostrar a proposta, né? Já esse não, esse já é o feeling todo que a gente tomou nesses anos todos que a gente tá junto, para botar pra galera ouvir e tal, curtir. E é sempre uma galera fiel que acompanha a gente, né? Então eles vão foram amadurecimento também foram amadurecendo com a gente. Enfim, é mais para mostrar o que Arandu evoluiu, entendeu? É o processo de evolução. Vocês usam instrumentos indígenas, né, em algumas músicas? Sim, usamos. No caso, a gente usa os apitos, né, que tem um som assim de pássaros. A gente usa diversos tipos de flauta, uma flauta uruá e tal, né? Chocalhos, maracas, que a gente também vinha usando o tempo, usamos outros timbres de maracas também. É bastante abrangente essa área. Legal. Também é interessante mencionar que na produção desse CD, nas partes de cânticos indígenas, a gente substituiu o som de bumbo pelo som do pé. A gente foi lá pro estúdio e é super legal trabalhar com o Caio Duarte, que produz dois CDs, porque ele tem essa vibe de experimentalismo também, né? Apesar de ser um produtor super técnico mesmo, ele tem essa musicalidade, ele é um artista completo, né? Então, uhum, ele entende bem a vibe da banda e ele é bem malucão, assim, né, gente? Então vamos fazer isso, vamos fazer um som orgânico, cara, vamos tirar o som do pé aqui. Então ficou bem, bem legal. Esse CD tá muito cheio de clima, então... Acho que é um CD bem adequado para você ouvir um dia de chuva em casa, sozinho e tal, tudo tem uma sequência dele. Ele é bem mais trabalhado, cara. Não é tão na cara. Não tem tanto riff e paia, é bem mais trampadão. Claro que tem um peso ainda, né? Claro, claro. Tinha uma banda de metal. Sempre, né? E quando é que sai aí esse novo CD, cara? Já era pra gente estar com esse CD agora, né? Mas teve um problema, sempre tem problema de medida de encarte, gráfica, então o prazo daqui um mês sai. Aí pra compensar agora, essa próxima semana a gente já tá soltando uma música nova aí, a galera aí compensando. Na internet aí, pô, muito bom, isso aí. Pra finalizar, eu queria saber com vocês o seguinte, a gente sempre pergunta aqui pras bandas, que banda de rock and roll sempre tem história louca, né? Queria saber de vocês aí, desse tempo aí de estrada que vocês estão tocando, alguma história maluca que aconteceu, alguma história interessante dessa vida roqueira aí de vocês? Rapaz, tem algumas, né? Geralmente, como baixista sempre sofre. Com certeza. Não, que nem a gente tocou em São Paulo, aí pra voltar pro aeroporto e tal. A gente acabou voltando para um carro pequeno tal, e quem foi parar no porta-malas? Eu! Fui lá com uns 200 quilos de equipamento por cima, assim, mas pelo menos estava lá, deitadinho e tal, deu até para tirar um cochilo na volta. Tocantins também, depois que a gente tocou, a gente desceu para o Rio Tocantins e tal. E eu já estava meio...
legal? É. Aí, beleza, né? Inventei uma história de um boto albino. Tá lá, 6 horas da manhã eu com a bunda pra cima. Ah, tem muita coisa, velho. Tem muita coisa mesmo. Mas no normal, essas paradas assim de zoação assim sempre sobra pra mim mesmo. É, a verdade, Arandu não é uma banda tão assim. A gente é uma banda um pouquinho chatinha. A gente é muito certinho, né? Então, a gente não é muito de sair pra. Pra farra e tal. Então qualquer coisa de zoeira vai estar mais relacionada ao salto. Pode crer, entendi. Fazer o quê? Então, aonde que o pessoal encontra vocês aí na internet? É, Facebook, Twitter? Isso. Passa aí as redes sociais de vocês, site. Twitter, né? @aranduaracuá. YouTube, @aranduaracuá. Facebook. Também. /Arandu Aracuá. CD é e-mail. Por e-mail. @aranduaracuá@gmail. Então é ótimo que a gente não tem problema com domínio. Véio, você colocou Arandu Aracuá em qualquer lugar, só vai aparecer a gente. O Google colocar, já te joga. Se colocar metal indígena, rock indígena, vai aparecer só a gente. Arandu Aracuá. Então, galera, para encontrar os links aí da Arandu Aracuá, a gente vai colocar aqui embaixo. Para vocês clicarem e já ir direto para o site, Facebook, etc. É isso aí, galera. Obrigado por terem assistido aqui o nosso Ruído Urbano TV. Se curtiu, compartilha, comente, dá um joinha, compartilha aí no Facebook, fala com a galera. E é isso aí, a gente volta com o programa Rio do Urbano TV no próximo mês. Valeu, obrigado, até mais!